Aqui estão mais 10 curiosidades sobre Cory na Casa Branca. 201. Influência na cultura juvenil. A série se tornou uma referência na cultura juvenil da época, sendo lembrada por seu humor e personagens carismáticos, inspirando outras produções voltadas para o público adolescente. 202. Episódio de Mundo dos Sonhos. Em um episódio especial, Corey e seus amigos entram em um mundo de sonhos, onde tudo é possível, permitindo que a série explorasse cenários criativos e fantásticos. 203 Desenvolvimento de amizades. A série enfatizava a importância da amizade, com os personagens aprendendo a valorizar suas relações e a se apoiar em momentos difíceis. E quatro Interações cômicas entre adultos e crianças. Muitas das situações engraçadas surgiam das interações entre Cor e os adultos ao seu redor, como o presidente e os seguranças, criando um contraste cômico. 205. Mistura de gêneros. Embora predominantemente uma comédia, a série incorporava elementos de aventura, drama e até mistério, mantendo o público interessado e entretido. 206. Participações especiais de celebridades. A série teve a participação de várias celebridades em pequenos papéis, o que atraía a atenção dos fãs e criava momentos memoráveis.